Bom tudo dance, bom tudo dance, bom tudo dance, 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 dance. Bom tudo dance, bom tudo dance, bom tudo dance, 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 dance. Boa noite a todos. Boa noite. Ah, tá muito fraco. Boa noite. Boa noite. Sejam todos muito bem-vindos à 31ª edição do Festidança. O Festidança, esse ano, numa parceria entre Fundação Cultural Cassiano Ricardo e a FAC, que é a gestora aqui do Parque Vicente Naranha, numa iniciativa inédita, trouxemos o Festidança para dentro do parque, num espaço, nesse espaço que vocês estão vendo, aberto, com tenda, seguro, com distanciamento, para que pudéssemos trazer de volta esse pulsar da arte, da dança, entre artistas, bailarinos e, principalmente, entre o público. Então, muito obrigado pela presença de vocês. A gente está aqui presencialmente, mas vocês vão perceber que a gente está também numa transmissão ao vivo pelas redes sociais do parque. Então, quem não pôde vir para cá, está assistindo lá em casa, pelo YouTube ou pelo Facebook do Parque Vicente Naranha. O Festidança será de hoje até o dia 16, então é desse sábado até o próximo sábado, com várias modalidades de dança, danças urbanas, contemporânea, tem mostra infantil, tem clássico, tem para todos os gostos e todas as idades. Então, acompanhem pelas redes sociais, chamem os amigos, tirem fotos, coloquem no Instagram, porque está todo mundo muito feliz de estar aqui presencialmente realizando esse evento. As atividades aqui do Parque Vicente Naranha voltaram de forma presencial. Todos os domingos temos, de novo, apresentações culturais aqui no nosso bambuzal. A feira de artesanato voltou, a aula de yoga voltou, com muito cuidado, com muita paciência do público, todo mundo usando máscara, álcool gel, respeitando um ao outro, mas estamos de volta. Então, para dar continuidade e a gente assistir esse belo espetáculo que a gente tem hoje da Companhia de Dança Jovem da Fundação Cultural Cassiano Ricardo, eu chamo ao palco Tom Freitas, presidente da Fundação Cultural Cassiano Ricardo. Álvaro Mirapalheta, que é o diretor cultural da Fundação Cassiano Ricardo. E Aldo Zonzini Filho, que é o diretor-presidente aqui da AFAC, que faz a gestão do Parque Vicente Naranha. Eu passo a palavra ao Tom. Mais uma vez, agradeço a presença de todos. Não falem demais, vocês três, vocês dois, porque a gente quer ouvir, assistir o espetáculo. Obrigada, gente. Boa noite. Obrigado, Valéria. Eu prometo, é coisa rápida, meia hora no máximo, a gente já começa, meia hora eu, meia hora Aldo, Álvaro, mais uma hora, acho que dá eu tudo certo. Eu quero falar mais, meia tá hora bom, é pouco. Tá bom. Gente, muito feliz hoje, uma noite muito boa para a arte em São José dos Campos. Agradeço a presença de todos, em especial do Theo, da Genvale, nosso deputado Eduardo Cury, minha esposa Daniela Penelope, e, claro, ao Aldo Zonzini, que é um grande parceiro nosso. Esse ano, o Festidança só foi possível graças a essa importante parceria com a FAC, que viabilizou que o festival acontecesse de forma rápida. Habitualmente, ele acontece no primeiro semestre. A pandemia ainda estava muito forte por lá. A gente decidiu fazer no segundo semestre, mas precisava de uma agilidade que a FAC
como sempre teve, que faz outros festivais, tem o hábito, é uma equipe importante. Aliás, agradeço a equipe da FAC e a equipe da Fundação que se uniram para realizar esse importante festival de dança daqui da nossa cidade. Este ano, ele será todo presencial e remoto, então realmente é híbrido, né? Então todos, eu digo uma boa noite para vocês aqui, mas digo uma boa noite para quem está em casa também assistindo essa transmissão. Todos os espetáculos serão transmitidos de forma online também, então acho que a gente vai alcançar um público maior do que de hábito dos nossos festivais. Não posso deixar de agradecer a nossa curadora, Laís, que entendeu o espírito deste festival, que a ideia era valorizar os artistas daqui de São José dos Campos. Então foram aí selecionadas mais de 40 coreografias de diversos grupos daqui de São José dos Campos e também alguns espetáculos convidados, né? Então a programação vasta, tem atividades formativas também, para quem já tem experiência, para quem já está iniciado na área da dança, mas tem atividades também para quem gosta de dançar, então é só participar das atividades. Eu acho que é isso. Em nome do prefeito Felício Ramuti, a gente conversou muito sobre a retomada das nossas atividades. Ele acha importante também, tanto do ponto de vista artístico, para girar a economia criativa, como do ponto de vista humano, que isso aqui é importante, a gente poder se ver, se olhar novamente. Então é isso. 31º Festidança. Obrigado, bom espetáculo a todos. É um prazer, na verdade, tá vendo vocês aí depois de 1 ano e 9 meses que a gente que trabalha com cultura não ter esse contato presencial. A gente tem feito muita coisa na Fundação, online, enfim, mas esse contato, essa vibração é o que nos faz trabalhar pela cultura e trazer entretenimento que São José merece. Muito obrigado. Obrigado, Álvaro. E Fernanda também, Ribeiro, que é quem toca os nossos festivais de dança. Obrigado, Álvaro e Fernanda. Não posso deixar de agradecer também. Aldo. Bom, eu vou pedir licença para tirar a máscara, para quem não me conhece poder ver esse rostinho lindo aqui, que a minha mulher acha, né? Mas é uma grande alegria poder estar aqui hoje, né? Fazendo esse evento presencialmente, que está voltando, né, ao normal, as nossas atividades. Então, esse calor humano, essa junção das pessoas, né, é muito marcante, né? Ficamos aí quase 2 anos sem ter um momento como esse. E foi muito providencial essa parceria com a Fundação, de estarmos, né, conseguindo, nessa parceria, realizar o Fest Dance. Então, houve essa proposta, acabou que a gente ficou assim, idealizando, imaginando como é que vai ser feito, como é que não vai ser feito. Surgiu a ideia dessa tenda, foi uma coisa assim que veio também de última hora, né, Tom e Álvaro? E aí tivemos aí a participação da nossa equipe, que é totalmente empenhada, um pessoal que vibra, que gosta do que faz, juntos com as pessoas, também a equipe da Fundação Cultural. Então foi uma energia muito legal. E aí surgiu essa ideia, veio o Diego, que é outro maluco que faz esse trabalho, deu a sugestão, nós compramos a sugestão, e aí surgiu esse espaço, que é um espaço inédito também aqui dentro do parque, com essa utilização, né? E que com certeza será feita com mais outras ocasiões. E acho que vai ser assim, um presente para todos que vão participar, que vão estar presentes aqui no dia a dia do festival. Vai ter muitas atrações, como o Tom falou. E é isso, o parque, né, recebe o festival de braços abertos. Esse parque, que é um lugar fantástico, né, que eu acho que todos que estão aqui, todos os joseenses, têm orgulho desse parque, né, e a gente quer cada vez deixar ele melhor. Agora, tem um detalhe. Isso aqui não caiu do céu de graça para São José dos Campos, né? Esse parque, ele veio em razão de uma iniciativa, né, de um cidadão joseense que, coincidentemente, num momento oportuno, era o prefeito da cidade,
e adquiriu esse parque para entregar esse presente para a nossa comunidade. Então, eu assim fico até emocionado, porque eu participei dessa negociação, estava junto com o prefeito. Eu acho que ele merece, de pé, uma salva de palmas. Eduardo Cury foi o responsável por tudo isso aqui. Com certeza merece, merece muito aplauso, porque isso aqui não é uma coisa que acontece todo dia, né? E esse aqui é uma joia dentro da cidade. Então, Eduardo, é uma honra você estar aqui, um prazer ver a sua esposa aqui, a Rosana, também, que é uma pessoa fantástica, eu admiro muito, adoro. Minha esposa com essa carinha aqui, que está olhando assim com toda a vibração positiva. Então, só tenho a agradecer a Valéria, a Fernanda, a Laís. Eu acho que o festival, o Theo, que é um amigão que está aqui, que é representando a Genvale, a Camila, o Jonas, quer dizer, todos aqui são importantes, né? Da mesma forma. Os meus colaboradores, a galera toda aí que está trabalhando. Então é isso, vamos nessa, né, Tom? Essa parceria com o Tom, acho que só tem a crescer, que o Tom, ele me substituiu na fundação, né? Eu fui o presidente até o ano passado, ele assumiu o lugar que eu ocupava, por merecimento, né? Foi assim, uma indicação que reconheceu o trabalho que ele fez no momento que ele era diretor cultural. Então, foi uma indicação nossa e com certeza vai cada vez mais melhorar toda essa atividade cultural que a cidade tanto gosta, tanto almeja e tanto participa. Então é isso, gente. Muito obrigado. Vamos ao festival e à apresentação. Obrigado a todos. Bom espetáculo. Muito obrigado, senhores. Muito obrigado. Uma honra. Valeu, irmão. Valeu, Diego.
bom tudo dance.
tudo dance, bom tudo dance, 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 dance. Bom tudo dance, bom tudo dance, bom tudo dance, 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 dance. Que você se entenda parte desse lugar, peça fundamental pra essa roda girar. Que você sempre cresça, floresça dia após dia e tudo se dá. E lembra que tudo tem chance de virar. Quando você se lembra de tudo que é e está pro que deve é consigo. E tem no teu coração um abrigo onde caiba você. E nada te faça parar e sempre haja algo que te lembre.